bem com vocês? Vou iniciar mais um vídeo aqui no canal. A paz de Deus a todos vocês. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Aqui esses dias eu fiquei um pouquinho resfriada, fiquei gripada, por isso estou até demorando para colocar um pouquinho de vídeo aqui, mas é porque nos primeiros dias a gente fica com o corpo mole, né? Minha cabeça ficou doendo, eu fiquei uns 2 dias assim meio ruim, sabe? Com o nariz escorrendo. Mas agora eu tô melhor, graças a Deus. Às vezes só o nariz que fica escorrendo um pouquinho. Mas tô bem, graças a Deus tô bem. Aí acabei de colher um pouquinho de acerola pra gente fazer um suco aqui pro almoço. Peguei só um pouco porque o sol já tá quente. E quando você colhe acerola com o sol quente, dá uma coceira. Quem já colheu acerola sabe, né? A porta abrindo e fechando com o vento. É, quem já colheu acerola sabe que se você não colher de manhã bem cedinho ou de tardinha, dá uma coceira em você, é terrível. Mas eu peguei um pouquinho ali, vou fazer um suco pra gente e vou começar a preparar meu almoço aqui agora. Vou dividir aqui com vocês as coisinhas que eu colhi. Colhi umas coisinhas também na horta. Vou mostrar pra vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar o vídeo. Já deixa aquele like aqui pra gente. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E bora lá, gente, para mais um vídeo. Deixa eu mostrar aqui para vocês, olha só. Colhi essa bacia aqui, ó, dá para fazer uma jarra de suco agora para pro almoço, né? Aí dá para fazer uma jarra, porque com sol quente não dá para colher não. Aí mais tarde eu volto lá e pego mais, tem bastante lá madura. Aí eu pego e congelo, que dá para fazer por bastante tempo. Aí no meio do caminho, ó, achei uma pinha lá que tava madura, já vim encomenda. Aí passei na horta, ó, colhi tomatinho, tudo na minha horta, gente. Menos a cebola, né? A cebola roxa comprada, mas logo mais vamos ter cebola também, ó. Aí peguei pimentão lá, peguei coentinho, cebolinha, peguei um alho poró e hoje eu vou fazer um peixe, ó, com leite de coco. Aí deixei um pouquinho aqui na água com limão. Aí vou cozinhar feijão, vou fazer tudo fresquinho hoje. Eu vou começar, gente, pelo meu feijão. Hoje eu vou fazer um feijão já temperado, vou cozinhar ele já temperado, ó. Deixei aqui de molho, tava de molho, aí lavei aqui agora pra me colocar na panela. Aí coloquei aqui dentro toicinho e bacon, vou fazer hoje ele bem temperadinho pra ficar gostoso. Não tô cozinhando muito feijão, aí decidi fazer já temperado. Aí vou dar uma fritadinha aqui no bacon e no toicinho primeiro. Ó, meu bacon e meu toicinho já deu uma fritadinha, né? Vou colocar a cebola aqui, ó, pra fritar junto. Vou deixar bem temperadinho. Bastante cebola. Aí vou colocar temperinho pronto também. Coloquei uma colherzinha de colorau aqui, gente, ó, pro feijão ficar bem bonito. Vai dar uma cor nele bem bonita. Agora eu vou colocar meu feijão. Ó, vou misturar ele. Aí você mistura pro tempero pegar nele, ó. Aí vou colocar sal. Depois eu provo pra ver se tá bom de sal quando eu abrir, né? A tampa. Aí vou vir com a água e vou colocar já pra pôr na pressão. Aí vou pôr na pressão e deixar o cozinhar. Gente, a refogar aqui os temperinhos para fazer o meu peixe. Aí coloquei tudo aqui, ó, pimentão, cebola roxa, alho poró. Aí vou dar uma boa refogada aqui nesses temperos. Olha como que ficou bem colorido, né, gente? Vai ficar bem temperadinho aqui o meu peixe. Aí eu vou colocar aqui agora um temperinho caseiro, né, que não pode faltar. Eu já coloquei meu arroz ali pra ir cozinhando. Aí vou colocar também tempero baiano.
E vou colocar também um pouquinho de páprica doce. Aí eu já lavei o meu peixe, já tirei a água e coloquei nele um pouquinho de sal e um pouquinho de pimenta. Agora aqui, meu temperinho já deu uma murchada, né? Eu vou colocar o leite de coco. Aí eu coloco um pouquinho só de água, gente, bem pouquinho mesmo, só pra dar uma dissolvida no leite de coco, porque o peixe vai soltar a água, né? E o peixe também é bem molinho, cozinha rapidinho. Olha só, aí eu coloquei só uma pimentinha e sal nele e vou colocar aqui pra cozinhar agora. E rapidinho tá pronto. Peixe é bem molinho, né? Cozinha muito rápido. Vou fazer assim pra ele todo ficar dentro do tempero, né? Pra ficar gostoso e pegar o gostinho do leite de coco. Aí vou tampar aqui e vou deixar ele cozinhar. Meu feijão já tá quase cozido. Daqui a pouco tá tudo prontinho. Aí fui lá na horta, gente. Peguei, ó, 3 folhinhas de couve. Vou fazer uma salada com a couve. Cortei meu tomatinho. Aí tem cebola aqui. E o coentro para me colocar no peixe ali depois. Aí eu vou fazer uma saladinha de couve. Eu gosto de cortar a couve bem fininha para poder fazer salada. Eu acho que fica mais gostosa. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. Haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Was I supposed to know that she'd leave? Was I naive to think that she'd be the one? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que ficou o nosso almoço, ó. O peixe já tá prontinho. Vou jogar aqui agora só coentro e cebolinha. Bastante, porque eu gosto bastante. Ó, o peixinho chega até desmanchando. Tem que tomar até cuidado. Mas olha isso, gente. Ó, feijãozinho também prontinho, fresquinho, né? Aí fiz um arroz aqui, ó, branquinho. Aí uma salada de couve com tomatinho cereja. E aqui tá o nosso suquinho de acerola. Aí esse é o nosso almocinho de hoje, vamos almoçar aqui agora. Tô só esperando os meninos chegarem da escola. Essa panela de barro é boa porque ela fica assim, ó, eu já desliguei o fogo e ela ainda fica um tempinho assim, borbulhando, sabe? Joy.
gente, ó. Dá um oi, Manu, pra eles. Oi, aqui, tá pegando meu patinho. Ah, ela tá pegando pra ela, ó. Não, pra ela, eu vou jogar no seu pote. Ah, eu voltei aqui pra pegar. Agora sim dá pra pegar, porque no sol quente não dá pra pegar muito, não. Aí agora, vamos encher a bacia, ó. Trouxe uma bacia aqui pra gente poder encher, né, não, Manu? Sim. Aí vai eu e Manu aqui agora tirar bastante acerola. E eu vou... Olha essa aqui, preta. Ah, essas pretinhas que é boa. É, docinha. E vou colocar pra congelar. Porque elas caem no chão... E perde. Aí perde muito. Aí eu prefiro tirar no pé. Tirar e depois guardar. Que eu acho que fica melhor. Ó, tem bastante, ó. Tem muita. Something years ago, those cold nights in December, and the sound of the falling snow, the fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time. Olha o tanto de acerola que a gente colheu, gente. Olha isso. Tem umas rasgadas, né? Tem umas o quê, Manu? Rasgadas. Furada? Tem umas furadas. Ó, mas a dela. Eu juntei só as pretas. Só as pretas. Que as pretas é melhor. Agora eu vou colocar num saquinho, gente, ó. A gente coloca minha num saquinho. Minha mãe tem um saquinho grande e eu tenho um saquinho pequeno. Aí coloca num saquinho e aí você coloca no congelador. Assim mesmo, a fruta mesmo, que aí depois quando você for bater no liquidificador, é só você tirar e jogar lá que fica bom. É só você congelar a fruta mesmo, não precisa tirar e bater a polpa. Antigamente nós batia a polpa, só que dá mais trabalho, né? Você vai ter dois trabalhos, porque depois você vai ter que bater no liquidificador de novo. Ela tá pegando só as pretas pra ela. Você não é nada espertinha, né, Manu? Não. Nada. Aí eu vou colocar aqui no saquinho, vou ver quanto saquinho vai dar. Aí eu coloco no saquinho assim, gente, ó. E já deixo já o tanto que eu uso, né? Pra colocar no liquidificador, pra poder fazer o suco. Aí eu já deixo assim, aí eu tiro esse saquinho todo, já jogo dentro do liquidificador e bato, faço o suco, ó. Aí deu 4 saquinhos. Aí conforme vai amadurecendo lá no pé, eu vou tirando e colocando no congelador. E deu um saquinho pequenininho aqui, ó, da Manu. Mas a dela tá boa. Olha só como a dela tá boa. Tá bem pretinha. E essas pretinhas são as melhores, né? É mais docinha. É mais docinha. É, olha essa aqui que você pegou verde. Errou. É que vem junto. Aí acaba vindo junto, aí eu falei assim, eu não vou jogar fora, né? Eu deixo aqui. Vou fazer aqui agora, gente, um bolo de banana. Pra gente lanchar aqui agora. À noite, aí eu vou colocar aqui, ó, uma xícara de açúcar e vou derreter esse açúcar, vou fazer um caramelo pra fazer esse bolo. Fica bem gostoso esse bolo, gente, bem fofinho. Vocês vão gostar. Aí eu vou derreter esse açúcar primeiro. Quando o seu caramelo derreter todo, assim, ó, é bom você ficar mexendo pra ele não queimar. Aí eu vou colocar meia xícara de água aqui agora. Aí eu vou deixar que vai derreter o açúcar de novo. E aí fica bem molinho. É como se você fosse fazer um caramelo para pudim. Como se, quando você vai fazer pudim, aí você faz o caramelo, né? É o mesmo processo. Aí é só você deixar aqui paradinho. Não tem como você ficar mexendo, ó, porque fica grudado, né? Mas aí vai soltar tudinho aqui agora. Olha só, gente. Minha calda já derreteu todinha. Aí eu vou fazer assim, ó. Vou passar um pouquinho aqui pela forma. É bom vocês ficarem de olho pra não queimar, tá? Porque se você queima a calda, é que nem quando você tá fazendo pudim. Se você queima, depois amarga e fica ruim. Aí eu cortei aqui 4 bananas. Vou colocar aqui na minha forma. Eu cortei elas assim, mas vocês podem cortar redondinha, da forma que vocês quiserem, tá bom? Isso aqui é opcional. Eu tô usando banana nanica,
Mas com a prata, acho que também dá para fazer. Aí você vai forrar a sua forma de banana. Eu cortei quatro. Vou ver se vai dar aqui, porque eu fui cortando elas para deixar fina. Não precisa deixar muito grossa, não, tá? É bom forrar ela toda. Pegar um garfo aqui, ó, e ir arrumando. Gente, eu coloco a mão assim, aí você pode falar, ah, ela coloca a mão. Mas é pra minha casa, tá? Eu não vendo nada. Quando você vende, aí eu acho que você tem que colocar uma luva. É diferente. Ó, até sobrou banana. Tá vendo? Ó, sobrou ainda. Mas eu forrei aqui, ó, minha forma toda. Daí sobra banana, gente. Aí você manda pra dentro, né, Manu? Mostra pra eles. Ela tava fazendo tarefa. Aí ela queria mostrar. Tá fazendo a tarefa do Dia Internacional da Mulher. Pega lá pra eles É, o poderem ver. Dia da Mulher. Pega lá a tarefa pra eles verem. Olha que lindo, gente, o desenho Ó, dela. um coração aqui. Aqui uma mulher. E o desenho aqui. Ficou lindo! E parabéns para todas as mulheres do mundo, né, Manu? Um É o Dia feliz da Mulher. Dia Internacional da Mulher para vocês. Parabéns. Bora voltar aqui para nossa receita. Aí separei aqui, gente, todos os nossos ingredientes e vou bater no liquidificador. Aí vou colocar três ovos. Eu vou deixar a receita todinha na descrição do vídeo, tá bom? Para vocês, certinho. Vou colocar meia xícara de óleo. Essa xícara que eu tô usando é de 200 ml. Ó, vou colocar uma xícara de leite. Duas xícaras de açúcar. E duas bananas picadinhas. Então, no total, eu usei seis bananas. Aí eu vou bater primeiro essa mistura aqui. Depois eu coloco a farinha de trigo. Aí eu bati bem, gente, essa misturinha. Aí vou vir aqui agora com meus outros ingredientes. Vou colocar uma colherzinha de chá de canela. A canela é opcional, sabe? Mas eu acho que super combina com a banana. E vou começar a colocar aqui a minha farinha de trigo. São 3 xícaras de farinha de trigo, mas eu gosto de ir batendo aos poucos, porque meu liquidificador não aguenta bater tudo de uma vez. Por último, gente, eu vou colocar uma tampinha de fermento para bolo. Aí eu vou mexer na mão mesmo. Vou tirar aqui, ó. Aí vou misturar o meu fermento. E tá pronta a nossa massa. Ela fica uma massa grossa. Não fica uma massa muito rala, não, tá? Se você quiser bater na mão também, você pode bater esse bolo na mão que dá certo também. Aí é só despejar aqui, ó, em cima da sua forma. Aí vou levar ao forno a 180 graus. E quando tiver moreninho, aí eu tiro. Eu nunca gosto de falar assim, ah, eu deixei 50 minutos, 30 minutos, porque depende muito de forno, né? Cada forno. Cada forno é de um jeito. Tem forno que é mais rápido e tem forno que é mais lento. Então eu gosto de tirar quando. Espeta o palitinho e tá limpinho, aí você pode tirar. Desenformar, gente, aqui o meu bolo agora. Ele ainda tá quentinho.
É bom você desenformar ele quente ainda por conta do caramelo, né? Aí eu vou virar aqui pra gente ver como que ficou. Olha como que ficou lindo, né, gente, esse bolo. Olha isso, gente do céu, que bolo maravilhoso. Vou tirar um pedaço aqui agora, porque eu amo bolo quente. Vocês já perceberam, né? E esse aqui com caramelo assim e a banana quentinha fica muito bom. Eu vou tirar aqui, ó, pra vocês poderem ver como que fica. Olha só. Como que a massa dele fica bem fofinha, ó, bem fofinha. Aí aqui fica a banana, ó, aí fica assim, ó, bem fofinho mesmo. Ó, que lindo. Virei a câmera aqui pra mim poder me despedir de vocês nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o vídeo. Fiquem com Deus, que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo, gente. Tchau! Dá tchau, Nu. Tchau.